chapéu não é só pra cantar só, é um estilo de vida. Vou por aí com meu nome na minha fivela e o barro na botina. Agrorotina, falou em roça, falou minha língua, e se quiser me elogiar. Você macarrão abriu uma porteira no emprego. Rogério Paz, que é do terceiro. Abriu a porteira, vai pintar, abriu, decolando. Entrou de novo lá e o time, oh, não deixa escapar, não, meu Deus. A porteira lançou, impressionante do Tarso, virando na conta, voltando, rodando, voltando no gol. Abriu a porteira, Rafael Ribeiro. É no impressionante, pulou cumprido na contramão, soltou o corpo. Ele soltou o corpo certo. Remo no gol. Impressionante, todo do Tarso Mirão desticou, pulando, entrou, voltando agora, voltando o boi. Alô, Malaquias de Itápolis, vem voltando, vai fazendo a dele, abrindo a perna, mostrando a condição. Pau no boi, ai, ai, ai. Almir Gambra, Almir Gambra. E já matou o Mir, impressionante no teste, pronuncia a máquina de Jama, abrindo a porteira, impressionante.